look like you and me. All for one to save humanity, fighting off the evil virus entities. It's now or never. Before long, the darkness will arrive, transforming all humans in virus-like demons, aliens, enemies of the whole free world, destroyers of the planet Earth. We own virus attack. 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 Ataque viral. O pagode de Rajan, parte 1. Encontraste alguma coisa? Nem um vestígio deles. Acho que não querem ser encontrados. Mais cedo ou mais tarde vamos encontrar provas. Sabemos que estiveram aqui, certo? Acho que falámos cedo demais. Encontrei qualquer coisa. Quer dizer que estamos no caminho certo. É um resíduo viral. Não faz mal tirar uma amostra. No futuro pode ser muito útil. Símbolo: Cryptus. Encontrei mais aqui. Agora só temos de seguir. Vamos! Vejam só! Olhem, ali! Aconteceu aqui alguma coisa? Sim, eu imagino o que pode ser. Outrora, esta árvore tinha vida e beleza, mas agora murchou e morreu. Chamava a este sítio de lar, mas a essência da selva foi roubada e em breve toda a natureza sofrerá do mesmo destino. Quem é este? Vejam, lá em cima! Os espíritos maléficos roubaram o símbolo sagrado de Valbara. Símbolo? Cryptus. Nem os meus poderes os travaram. O símbolo deve ser devolvido. Prometemos que os vamos conseguir encontrar. Por favor, diga-nos para que lado foram os vírus. Temos de os encontrar. Eu não faço ideia para onde terão ido. Talvez Rajan. Por que paramos aqui, general? Os humanos estão no nosso encalço. Temos de os despistar. Mas, senhor, em breve abandonaremos o oásis e quando perceberem onde estamos, já será tarde demais. Não, pelo contrário. Os meus sensores dizem-me que a qualquer momento estarão aqui. O que foi agora? Sigam-me. É o pagode de Rajan. É sim, senhor. E estes vírus são uma verdadeira ameaça. Mais para uns do que para outros. Ah, não, Alice. Nós queremos ir convosco. Confiem em nós. Queremos ajudar. Precisam da nossa sabedoria. Nada disso. Não. Pessoal, é muito perigoso. Vocês só vão atrapalhar. A Alice tem razão. Vocês não têm como se defender dos vírus e vão distrair-nos. É muito arriscado. Só a vossa presença aqui põe o Cryptus em perigo. Infelizmente tenho de concordar com ele, Sybil. Os antivírus têm de estar livres para agir. Se tu e o Valerio se envolverem, eles preocupam-se mais em vos proteger do que em derrotar os vírus. Voltem para o Sofia. Certeza que nos podem ajudar a partir de lá. O campo de batalha tem mais do que uma frente. Chamem-me maluco, mas eu acho que este sítio não está tão deserto como parece. Algo me diz que os vírus estão a observar-nos.
Estas estátuas dão-me arrepios. Concordo. É o esconderijo perfeito para os vírus. Fiquem bem atentos. Eles podem estar escondidos atrás destas estátuas. Tens razão, criança. Parem! Não! Pai, Nila! Os vírus apanharam-nos, David. Porquê é que nos raptariam? Deve ser uma armadilha. Armadilha ou não, se os magoarem, eu dou cabo deles. Eu não serei piedoso. É mais fácil dizer do que fazer, David. Este edifício tem 7 andares e não fazemos ideia para onde é que os levaram. Vamos separar-nos e procurar. Onde poderão estar? Aparece, aparece, onde quer que estejas. Esta sala está vazia. Acho que o professor e a Nila não estão aqui. Salva-nos! Salva-nos! Aqui! Salva-nos! Salva-nos! Estamos aqui! Excelente! Os hologramas estão a resultar. O humano dirige-se para a minha armadilha. Salva-nos! Eu estou aqui! Não se preocupem! Salva-nos! Salva-nos! Hã? Mas que raio se passa aqui? Foi por pouco! Tonto parvo! Não estás à altura de um exército de vírus inteligentes! Vamos enterrar-te! Professor, Nila, para onde vos levaram? Sem a vossa ajuda estamos perdidos. O que é que fizeste ao professor e à Nila? Isso é o que tu querias saber. Tenho de me aproximar o suficiente para me transformar. Vejamos. Nem acredito que caí nesta armadilha. Uma armadilha, menina. As minhas cobras de estimação estão esfomeadas e está na hora de dar de comer. Força, rapazes! Boa, um corredor de espelhos. Pelo menos tento estar no meu melhor. Quem diria? Vejam só, 3 metros de altura e continuo bonito. Ah? Ácido corrosivo? Mas de onde veio esta coisa? Peço desculpa por ficar ofendido, mas se não consegues ver a diferença entre os reflexos e eu, és doido. Ah! O fim dos espelhos é o fim do George. Pai? Nila? Estão aí em cima? Porque tenho um mau pressentimento em relação a isto. É escusado. Nem consigo ver através da fenda. Vá, abram! Eles não estão aí, humano. Eu podia dizer-te onde os pusemos, mas não seria divertido. O que lhes fizeste? Onde é que está o meu pai? E onde está a Nila? Eles vão ser destruídos. Eu juro-te que se tu lhes tocas num cabelo que seja, vais arrepender-te tanto, mas tanto, que ficas de joelhos a implorar por misericórdia. Gostava de ter tentado. Espera só.
Tens confiança a mais, rapaz. Já percebi. É uma armadilha. Ótimo, que seja. O topo do pagode. O meu pai e a Nila devem estar por detrás de uma destas portas, mas de qual? Nunca me escaparás, mutante. Quem disse que queria escapar? Esmagar! Assim sim! Vais desistir, almofada de alfinetes? Isso é um truque novo? Muito bem, plano B. Acho que isto é demais para ti, grandalhão. Martelo Morfos! És demasiado fraco para te defenderes dos meus poderes. O pagode vai ser o teu caixão. Ah! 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 Ah!